Salve, salve, mano. Começando aqui mais um vídeo. Continuando, na verdade, finalizar aqui o vídeo do Astrão. Eu quero pedir desculpa aí que eu não consegui gravar o passo a passo da pintura. Até planejei gravar do início ao fim, a gente pintando passo a passo, mas eu não consegui. Aí planejei pra gente fazer na instalação, também não consegui, velho, porque eu tava fazendo meio avexado, o cliente tava agoniado para entregar esse som e eu também com outros serviços, aí eu não consegui gravar nenhum nem outro. Tem uma galerinha aí também me perguntando sobre o aparelho 12 polegadas. Depois que acabar esse período aí desse Covid-19, o FED vai terminar, a gente vai dar continuidade nesse projeto aí, beleza? Então, a gente terminou a pintura. A gente já fez a instalação, já fez toda a instalação lá atrás, não acho que não vai dar pra ver porque tá meio escuro. A gente já fez toda a instalação, já regulou também, o cliente mesmo que regulou, eu não regulei, mas ele tá tocando bacana. A gente começou a tocar ali na frente de casa, mas hoje tem uns vizinhos ali meio chato. Aí a gente preferiu vir aqui no lugar mais afastado, não tem ninguém, que é pra gente soltar o dedo no volume e ver se esse som toca mesmo, beleza? Então aqui a gente tá aqui num lugar meio afastado. Eu vou mostrar aqui passo a passo, vou mostrar a instalação que a gente fez, vou mostrar o som e logo depois eu vou botar ele tocando aí pra vocês verem, beleza? Então se liga aí. Então, mano, tudo pronto. A gente tá aqui num lugar meio afastado, ó, pode ver que não tem nada. A gente pode ligar o som de boa, não tem casa por perto para incomodar ninguém, certo? Vou começar a mostrar a parte interna, a parte de módulo, o painel de módulo, a bateria, beleza? E vou estar explicando aqui para vocês. Então se liga aí. Fica até no final do vídeo, mano, que no decorrer do vídeo eu vou estar passando umas dicas monstro para vocês aí, beleza? Se liga. Mano, se liga aí, olha o tanto de fio. Aqui é a extensão. A extensão tá embolada. Estava ouvindo ali, aí a gente só desenrolou e botou dentro. Se liga aí no painelzinho de módulo chave. O painel a gente não se tentou muito em fazer detalhes de painel, só queria um painel mesmo, com muita frescura não, tá ligado? Painelzinho básico. Eu nem passei massa nem nada, só fiz pintar, beleza? Então se liga aí. Para puxar os médios e corneta, ele tá usando essa Rodstar, essa Powerone, beleza? Ela é 4 canal, 600 por canal. Esse tá vindo de 2 em 2 os médios, 2 médios e outros 2 médios, entendeu? A gente jogou aqui em cada canal, que ele tá usando uns médios provisórios, são os médiozinhos de 150 da Selênio, por enquanto que chega os demais, beleza? Logo aqui em cima tem um controle, a centralzinha do controle de longa distância, e aqui tem um medidor de bateria da Taramps, muito bom esse medidor. Ele tá usando de início também um crossover 5 via STX 104, beleza? Também é top. Para puxar as tweets ele tá usando Tarampzinho de 400, TS 400, 4 canal, tá puxando as tweets também, é um módulo muito bom. Ele daqui uns dias ele vai botar 100% Taramps aqui. O Taramps é muito bom. E para puxar o grave ele tá usando aqui esse TA 2700 da classe D, se liga aí. Tudo novo, zerado, mano. A gente botou um detalhe aqui também, mano. A gente botou essa chave aqui. Só o que é que acontece? Essa chave não é para disparar quando tiver algum curto mesmo, porque ela não vai disparar. É uma chave trifásica, beleza? A gente botou aqui mais por emergência mesmo, só para ficar uma chave de emergência. A gente nem organizou ainda os fios aqui, ó. Já tem fio por organizar. Só falta dar essa organizada para ficar bacana, beleza? A parte de alimentação, ele tá usando essa usina de 200 amperes, certo? Aqui embaixo da usina tem uma bateria da Moura 150 ampere também nova. E a gente vai botar outra para ficar uma de cada lado, beleza? Essa fonte também é varada, mano. A gente botou o cabeamento dela, se liga. Barramento grosso mesmo. Toca CD que ele já tinha. Toca CD aí, a gente permaneceu ele. E agora a gente vai para a parte de fora ver como é ele tá. Se liga aí no fundo dos médios, que não passa nenhuma formiga.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Não gosto de muito branco, mas achei que combinou bastante com esse verde e essa faixazinha preta. Se liga aí. Estamos usando aqui 4 cornetão 405 trio. Do lado, outro se liga. Estamos usando 2 tuitazinhas ST400. Tá vendo? E aqui embaixo 2 tornadão 1100. Vai vendo, tudo zerado. E 4 médiozão 10 polegadas de 150 cada um. Esses daqui são provisórios, como eu já falei pra vocês. A gente vai botar outro mais forte. Vai botar um de 400 ou 350, não sei aí. A gente tá vendo aí. O cliente tá vendo aqui. A gente fez a... botou umas corrediças aqui, mano. Essas corrediças dão um trabalho pra caralho, mas... isso aí vai ficar aí embaixo, certo? Então a corneta ela vem pra frente. Como vocês estão vendo, ela tá indo pra frente aí. E levanta, beleza? Certo? Mas ficou bacana. Basicamente o som é isso aí. A gente fez um laqueadozinho, chave. Tá ligado? Ficou bacana. Apesar de a gente ter alguns problemas na pintura, como eu falei pra vocês. Eu consegui dar um reparo bacana ainda nesse aqui. Mas ficou bacana, beleza? Vou procurar aqui algumas músicas sem direitos autorais, que é pra gente ver esse bichão tocando. SR Lucas Divulgações. Lucas Divulgações, o Mural de Quixeré. O melhor do som automotivo. Por cima, garota, vai jogando com força, vem sentando com força, vem travando com força, vai jogando com força, vem sentando com força, vem sentando com força, vai jogando.